governador João Dória, que disseram que a vacina Coronavac protegia em 100% contra as mortes. Não checaram o ministro Barroso, por exemplo, que disse que o debate sobre urnas eletrônicas era perigoso porque estavam querendo que voltássemos para as cédulas de papel. Onde estão os checadores? Os checadores não passam, Vitor, na verdade, de puxadinhos aí da esquerda e de escritórios, como o PSOL, como o PT, até dentro do próprio STF.